Deve haver mais recipientes de fogo grego que eu possa usar. Só preciso encontrá-los. Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. Grego aqui. Só preciso levá-los para perto da estátua. Há recipientes de fogo grego aqui. Só preciso levá-los para perto da estátua. Recipientes de fogo grego aqui. Só preciso levá-los para perto da estátua. Há recipientes de fogo grego aqui. Só preciso levá-los para perto da estátua. Há recipientes de fogo grego aqui. Só preciso levá-los para perto da estátua. Misturar os componentes voláteis deve ter sido um trabalho delicado. Há recipientes de fogo grego aqui. Só preciso levá-los para perto da estátua. Recipientes de fogo grego aqui. Só preciso levá-los para perto da estátua. Há recipientes de fogo grego aqui. Só preciso levá-los para perto da estátua.
Se eu pudesse usar a água de algum jeito. Preciso passar longe do fogo. Talvez eu possa aprender em algum lugar. Preciso passar longe do fogo. Talvez eu possa aprender em algum lugar. Está no lugar. Eu só preciso acender. Acho que vou precisar de mais um recipiente. Enxofre. Deve ter sido aqui que eles prepararam os ingredientes para o fogo grego. Acho que vou precisar de mais um recipiente.
Acho que vou precisar de mais um recipiente. Acho que vou precisar de mais um recipiente. Mais recipientes de fogo grego. Tem tantos por aqui. Acho que vou precisar de mais um recipiente. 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 Thank you.
Lá em cima! Contato! Uma bandeira de soldado para... preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. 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 Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro.
Tem mais recipientes lá dentro. Eu devo conseguir puxá-los. Deve ter um jeito de usar o guindaste para mover os recipientes. Deve ter um jeito de usar o guindaste para mover os recipientes. Deve ter um jeito de usar o guindaste para mover os recipientes. Só resta uma coisa a fazer. Não, não, não! Equipe!
Jacob. Consegui. Eu saí. Bora. Ah, graças a Deus você está bem. Traga o Atlas para mim no observatório nas montanhas. A caminho. Se comemora a construção de uma grande cidade. Kitesh. Laura! Laura, você tá aí em cima? Jonah, é você? Você tá viva! Eu sabia! Meu Deus! Jonah, o que você tá fazendo aqui? Cadê você? Eu tô aqui em uma espécie de fortaleza. Pode agradecer ao Jacob. O povo dele me encontrou quase morto na tundra. Não acredito que você veio atrás de mim. É tão difícil de acreditar assim? Eu falei que ia te proteger. Eu não podia deixar você sozinha aqui. Eu tô subindo agora. Não sai daí. Não vou a lugar nenhum. Cuidado no caminho. Lara, que bom que você ainda está conosco. Os invasores estão espalhados por todo o vale. Mas estamos resistindo como podemos. Se puder ajudar, será sempre bem-vinda. Sabemos que podemos confiar em você.